Surtou gatos. Sabe, rapaziada, ó, continuação aí da Factor 210 cilindrada aí, pistão DR3. Tá aqui o TBI da Fazer 250, que a gente vai fazer a adaptação, ó. Certo, ó. O original dela, galera, o bico é direto no coletor, tá vendo? O coletorzão de alumínio, ó. Depois vem o... mas já pegaram o TBI daqui, meu mano. Você levou pra... vem o TBI aqui, tá ligado? Então, como o da Fazer é direto no TBI, o bico, ó, a gente vai reduzir esse condutor aqui, esse coletor de alumínio aqui, ó, tá vendo aqui, ó? A gente vai reduzir ele e vai colocar no quadro aí pra fazer essa adaptação. Então vamos jogar no quadro. Vai lá. Chega aí, Gustavo. Lá, Gustavo, Gustavo é Elling. Aí, Gustavo. Tá pesado o bagulho, moço. Parafusões aí. Deixa eu ver o parafuso aqui, eu acho que é esse aqui mesmo. A cama do Rick é boa, né? Tá parafuso da porra. O parafuso aqui de cima é esse. O parafuso é grande, galera. É grande, hein, bicho? Bata! Nossa, frente, mano. Essa frente. Olha aí. A asa fica atrapalhando. A galera, os caras tá apanhando pra colocar o motor ali, ó. Dá pra não quebrar a lateral dele, hein. Essa frente. A asa. Perde a frente. Rapaz, tá lá com esse motor aqui, moço. Dá uma força lá, Vitão. Vitão CRF 13. É, galera, segue o Vitão lá, hein. Não, mas se não passar a lateral, tem Vitor CR. Atirou assim. Vitor CF 13. Não, vai entrar, mas atirou assim. Tem que passar a frente primeiro. Pega a frente, passa a frente agora. Sim? É. Dá pra não quebrar o bagulho, mano. Aí, aí, galera, deu certo. Em cima, em cima, em cima, em cima. Motor de meio difícil pra colocar, hein, galera. Passou. Olha os braços, mano. Só salvinho. Salvinho. Bagulho pra colocar aí, mano. É louco. Não, mostra o motor de partida aqui, motor. Olha aqui, sabe mais a partida do motor? Motorzinho pequenininho, né? Aqui. Esse é de biza, motorzinho, galera. Que de biza, pai? O de biza é igual a 150. Olha o tamanho do motorzinho de partida, galera. Não, mas deve ter uma força, né? Ah! Tomara, hein? Tem que ter uma força, hein? Ah, é, galera. Pra ligar mesmo, né? Foi embaçado mesmo, mano. Comentar aqui. A galera comentou lá no vídeo da montagem do motor, o vídeo anterior. Quem não assistiu, vou estar deixando o link aqui embaixo. Do vídeo de como foi a montagem desse motor aqui. Mostrar o pistão aí, porque às vezes o cara vai entrar aqui e não assistiu o vídeo anterior. Não vai acreditar que é um pistão de R3, né, Mike? Então, um pistão de R3, 68mm. A galera comentou aí, ah, mas o pistão de R3 é muito caro, né? Que eu falei o preço mais ou menos aí por cima. É, o cara falou assim, ah, dá pra usar o pistão de CRF, né? 3mm, que é o mesmo tamanho, 68. Só que o pistão de CRF é mais barato? É mais barato. Só que não vai dar o mesmo resultado igual vai dar o pistão de R3, por quê? O pistão da R3 é forjado. Além dele ser forjado, ele é muito mais leve que o pistão do CRF, né? É leve. Não tem aquela saiona, igual o pistão do CRF tem. Entendeu? E outra, o pistão da CRF é muito mais alto. Teria que usar flange no motor desse. Não daria pra tirar, pra eliminar a flange. Igual aqui, ó. Mostra aqui, pinão, ó. O motorzinho não tem flange, mano. É sem flange, galera. É sem flange, entendeu? Então, pra quem assistiu o vídeo... Original e Yamaha. Sabe, quem não assistiu o vídeo... Era vídeo, os caras falaram. Eu vou estar deixando o link aí. Eu vou estar deixando o link aí e a gente vai Vocês vão estar vendo aí, assistindo, né? Pra quem não assistiu o vídeo anterior aí. O vídeo foi uma bomba aí, estourou. Todo mundo assistiu. Graças a Deus, né? Então é isso aí. A gente vai fazer aqui agora as adaptações aqui, ver as alturas. Vai ter que cortar o coletor ali. E adapta aqui, adapta ali. Daqui a pouco a gente volta aí pra vocês verem como que ficou. Não vou fazer adaptação aqui ao vivo mostrando aqui, porque é tudo nos mínimos detalhes e vai demorar muito, né? Então, sorte, daqui a gente volta. Sorte o gato. Funcionando ela, fica ligado. Rapaziada, ó. Antes de vocês começarem a assistir esse vídeo, mano, já vai deixando aí. Não, nesse vídeo tem que deixar pelo menos uns 20 mil likes, né? O outro vídeo já tá chegando a 10 mil likes já. Mesmo aí, galera, ó. É, vamos, tá chegando. Lá, eu não sei se até eu soltar esse vídeo vai ter chegado 2 mil likes, mas ó, valeu aí pelo like aí. Que é, tem que deixar o like, galera. Esse projeto aqui é único, né, mano? Hein, Pino? Você já viu algum projeto desse? Não, que não. Nós mostrou. E outra coisa, nós fez tudo aqui
e mostrou, e agora vai mostrar funcionando, tá funcionando, né? Funcionando agora. Quer dizer que o projeto, é projeto. Tá funcionou. Mano, mostra o TBI. O TBI, como que ficou o bagulho? Sim, galera. Olha o TBI. Olha o TBI da Fez aí, galera. Não, sendo fresh, ele merece até o fresh depois dessa. Aí de cima, de cima. De cima? É. Aê, mano, olha o TBI do bagulho. Mostra a boca lá com o bagulho. Mostra a boca. Ó, aceleradinho, a Fez a boca lá. Ó. Dá vai lá, dentro, vai lá? Lá? Mais ou menos. Ó. Não dá pra pegar. Mano. Cadê o coletor? Mano, cadu, olha cadu, o coletor que eu fiz. Cadu, fiz cadu. O coletor. Tudo, tá ligado? Olha o TBI pequeno. Adaptação, galera. Tá na caixa, não tá? Olha o jeito que era o outro coletor. O TBI vem aqui, o TBI original. Depois vinha o coletor, tá ligado? O bico era coletor, mano. Era assim, ó. Nossa. Agora a gente pegou outra peça dessa, ó. Cortou aqui, ó. Pum. Soldou essa parte aqui. Aqui, ó. Pum. A gente fez a... Um abraçadeirona aqui, ó. Olha lá, duas abraçadeiras. O bagulho ficou top, top, né, galera? Vocês viram o bagulho? Vocês viram o bagulho? Vocês ficam doidos, galera. Essa aqui, galera, é a engrenagem do comando dele ali. Ah, verdade. Comando, pra quem sabe a Yamaha, a maioria dos motores da Yamaha usa um descompressor. Igual o Biz, igual o Apache. A facilita a moto pegar na partida, certo? É um descompressor. Esse daqui acabou dando um probleminha aí. Barulho sendo válvula, né? A gente já... Eu já andei com a moto, já testei a moto. Mano, a moto ficou rápida. Olha, sensacional. Eu queria que tivesse... Que cada um de... que tá assistindo, tá assistindo vídeo, o vídeo, né? Pra andar nessa moto. Dá essa moto pra ver. O resultado que ficou. Então, da hora. Não vai dar pra todo mundo vir aqui dar uma volta na moto. Vai ter que assistir no vídeo e deixar o like. Deixa o like, galera. Então, que cada um vier essa aqui. Vocês veem o resultado, a moto, mano, a moto parece original. Tipo assim, da hora, mano. Questão é, questão de afinação. Afinação. Só que a moto ficou uma moto forte e parece original. A moto ficou original, macia, mano. Ficou macia, ficou pra top, caramba. Ficou top. Não é, tipo assim, eu mexo bastante, monto bastante aqui 190, nas deletadinhas, mas aqui 190 não arruma nada não, né, Pino? Não. 190 tem que passar mal, né? Passar mal. E a moto ficou lisa. Ficou lisa. Não, a moto parece original. E o TBI de Fazer? A moto parece original. É o TBI de Fazer, né? Verdade, né, mano? Então, voltando ao assunto aqui. O descompressor aqui, galera, eu eliminei. A moto tá andando sem descompressor, tá? Que faz ela facilitar na partida. Como a gente fez um comando com bastante cruzamento, teve como desenvolver o comando aqui, vocês viram no vídeo aí que não tinha. Então, não precisou do descompressor. Eu eliminei o descompressor e a moto... Vou mostrar o resultado aqui, tá? Se vai pegar na partida. Alguém pega normal. Pistão de R3. Só salvinho. Ó, pistão de R3. TBI da Fazer 250 2019. Então, um projeto desse daqui, ó. Se não tiver vídeo do like nesse vídeo, eu não trago mais, eu não vou trazer mais moto fuçada, eu vou trazer moto original aí, essa bagaça. Quem que vai trazer um projeto desse aqui? Quem que vai aí, galera, ó. 20 mil, galera. Não é difícil pra vocês, não. Quem que adapta um TBI de Fazer 250 numa Factor? É só nós, filho. Então, é porque os bagulhos. Um monte de fio, né? Um monte de coisa. A moto, né? Tem um controller, né? Tá? Então vamos. Vamos dar a partida nela aí, ó. Dá aquela ligadinha nela de leve. Retou. Cheirão. Ó, ó. Opa, pera. Ó, aguenta. Outra coisa aqui. Explica, assim, explica esse barulho que faz aí. É do... Então, depende do cliente, não vai gostar. O comando ficou friozinho, mas pode o comando não faz barulho. É, dá um barulho. O barulho que passa. É, não sei se foi porque a gente tirou os compressores, passa pra dentro do TBI, tá vendo? O barulho que sai, viu, viu, tá dentro do TBX. O barulho que sai é de dentro do TBI, mano, tá vendo? Sai um barulho de dentro do TBI. Eu não sei o porquê, mas olhando aqui o comando, ó. Se vocês prestarem bem atenção no barulho, não faz barulho comando. Pode ver o barulho de válvula batendo, não faz. Ele faz um barulho aqui, ó. No coletor, entendeu? Não sei que... É, mas a arte vai segurar aqui, aqui. O bagulho tá quente, mano. Então vamos dar uma aceleradinha pra galera ver. Mas tá meio fria, galera. Meio fria. Ó, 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 ó o giro do bagulho, mano. Ó, oh, meu Deus do céu.
hora, mano. Giro então, dela. Agora a gente vai dar uma voltinha nela, que é a volta de tudo que quer dar a volta nela, né? É que o povo tá vendo, hein, cão. É que o povo tá vendo. Essa roupa aqui é meio louca. Ixi, tem que baixar com calma, segura lá. O bagulho é melhor. Segura. Isso aí é meio doido, cara. Parece um cavalo brabo. Ô, pera aí, cão. Parece um cavalo brabo esse negócio aí, mano. Parece um cavalo brabo, galera, esse negócio aí. Essa roupa aqui é meio louca, mano. Essa roupa aqui é uma lobster. Desce aí, ô. Vai direto, mano, no skipinho, então. Deixa eu ver o capacete de skipinho. Vou pegar ele ali. Só salvinho, ó. Só salvinho. Vamos salve aí, Gustavo. Segue lá, ó. Vitor CF3, galera, segue lá. Mano, a moto ficou um tesão, mano. Ficou top. Tirando com a moto e pra lá. Andei, o bagulho ficou demais pra andar, mano. E é macia pra caramba ainda, mano. Só salvinho, hein? Só salvinho, hein? Toda hora, hein, galera? Fala pra vocês, mano. Mano, o bagulho ficou bruto. Mas eu vou tentar dar mais uma aceleradinha na TBI ali só. Ela tá meio. Tá bem oscilando a marcha ali. Mano, o bagulho, ó. Olha o barulho de comando. Não tem barulho de comando. Barulho de comando. Não tem barulho de comando. Não tem barulho de comando, ó, pra vocês verem, ó. Só aquele ar lá. A moto é o barulho do ar. E sai aqui, ó, mas não tem barulho de válvula batendo. De válvula batendo. Pode ver, pode ver, não tá barulho de válvula batendo. Pode ver, ó. Galera, ó. Ó. Moto, rapaz, oh, rapaz. Ó, estão de R3 de 600 conto. Nós acelera, não tem dó não. Mano, quanto doido, né? Não fuma, não, ó, não fuma. Não bate, não abaixa óleo. Ah, é? Vive, né? Eu sou fã de 150, mas Yamaha é diferente. Yamaha vive ou não? Yamaha não vive. Tá com esse equipamento de homem, que esse de revolta aqui, pra essa não tá configurando. Um KS ou um Bora aí. Bora, 969. 969, 969 também da hora, hein, galera. Aí o G-Moto atende, pelo menos. É. O que essa moto tá precisando? Atende isso lá. Aqui para custo-benefício, eu prefiro o G-Moto que o Fortuna. É, o Fortuna. Mas ó, mano, o moto ficou. Quando ficou show. Se não tiver 20 mil likes nesse vídeo, que eu vou excluir o vídeo. Excluo só de rabo, vou excluir o vídeo. Oi, que essa bolinha que tem. Essa bolinha tem aqui para tirar foto, essa bolinha que tem aqui em cima? Ô, moto trampa para fazer um motor desse, mano. Aí chega aí, moto tiração, ninguém dá o like no bagulho, ainda vai lá, nem critica ainda. Mostra o giro, ó.
quebra não. Só ramela. Fala que não. Só mecânico ramela. Ramelão que quebra a moto. Aí, galera. 20 mil, galera, quero ver, hein, mano. 20 mil likes, hein. Vocês conseguem. Não trago mais Yamaha, não trago mais Honda, não trago mais, trago mais nada. Sei nada. Mas é quem desse? Com questão de phaser, mano. De phaser. Tem meio de phaser. Então da R3. R3. Ah, você é louco, mano. Se, rapaz do céu, se não tiver 20 mil likes nesse vídeo aqui, e uma. Se bater 20 mil likes, nós vai trazer o final dela, né, Pinto? É, galera, vai testar ela lá pra ver. Vai testar. Se essa moto não der 180 de cabeça pra baixo, ah, dá, tem que vai dar fogo nela. Tem que dar, tem que dar. Em cima ainda. Tem que dar, tem que dar, tem que dar. Então é isso, rapaziada, ó. É, valeu. Agradecer a todos os inscritos pelos likes aí, né? Que like, o outro, né, vídeo bombou. Graças aos inscritos aí, bombou. Bombou também porque a gente merece, né? É, cada dia mais. Se fosse mérito nosso, não tinha bombado. Então, não. Isso aqui é mérito, pode ver. A gente desenvolveu tudo dentro da oficina aqui. A gente montou no final de semana e num sábado o motor inteiro. Só tirou hoje aí pra finalizar, né? O que não deu tempo, não de, deu acabar tempo aí, de acabar. Mas o resto é filé, galera. Só tem que fazer um acerto de relação. Não sei se ele vai optar por um escape de inox aí, né? Na moto. É, a fuga aqui já tá pronto, tá regulado. A moto tá no alto. Ah, eu esqueci de falar da taxa. A moto aqui, galera, tá com 12 de taxa. Tá, eu esqueci de falar da taxa. A moto tá com 12 e pouquinho de taxa aqui. É, a moto é só álcool, né? Só álcool. Então, é, a moto ficou top, projetinho top. Top. Projetinho único e inédito no YouTube aí. Então, aí, galera, é só nós que tem o projetinho. Pode ter, por isso que eu não quis mostrar o projeto. Por quê? Porque vai ter alguém que vai querer copiar, vai querer fazer um igual esse. Então, pode ter cópias agora, que o primeiro foi você. Feito no alto giro aqui. Verdade. Então, pode montar a opção de CRF aí que não vai dar o mesmo resultado. Já falo isso. Pesado já. Demais, não. Pode pôr a opção de CRF aí 68 aí, que não vai dar o mesmo resultado. E outra. E o comando também, o comando, ó. É, o comando é, sei lá, sabe o que, né? Sabe onde são os comandos? Daqui, ó. É, ai, bicho é foda mesmo. Não, ele é bom mesmo, cara. Sai daqui. Não é falando, não, mas ele manja. Os comandos manjam mesmo. Sem descompressor, hein? Sem o descompressor aqui, ó. Da cabeça mesmo. Valeu, até o próximo vídeo. É nóis.